Bom dia a todos, bom dia a todas, servidores, deputados. A pedido do nosso presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim, presido a sessão de hoje, também considerando a ausência do nosso vice-presidente, doutor Serginho, deputado doutor Serginho. Então, na linha sucessória, digamos assim, né, dos componentes da Comissão de Constituição e Justiça, então assumo aqui com alegria e honra a presidência hoje nesta sessão. Então nós vamos para o primeiro aqui, foi retirado de pauta, então vamos ao item 1, sob relatoria do deputado Rodrigo Amorim, são emendas de plenário. Emendas de plenário ao projeto de resolução número 280 de 2023, de autoria da mesa diretora, que altera a resolução número 810 de 97, que dispõe sobre o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. O parecer do deputado Rodrigo Amorim é favorável com subemenda às emendas número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, concluindo por substitutivo. Para discutir. Posso abrir? Por favor, deputado Luiz Paulo. Presidente, eu fui um daqueles que produziu emendas, porque o projeto proposto não contemplava a proposta da presidência aprovada no Colégio de Líderes. Era para que as sessões fossem em horário normal e tradicional, às terças e quartas, e quintas-feiras é que seria antecipada para as 10h30, com expediente inicial e expediente final. E as emendas de plenário foram nesse sentido. O substitutivo, no meu entendimento, está correto, porque no artigo 2º, ele diz que, para artigo 2º, que é o 69, parágrafo 2º, ele diz que as sessões ordinárias são diurnas e serão realizadas terças e quartas-feiras, com início às 14 horas e término às 18 horas e 30 minutos. Isto é, sessão ordinária compreende expediente inicial, ordem do dia e expediente final. E no inciso 2º, ele diz que nas quintas-feiras inicia às 9h30 e termina às 14 horas. Está contemplando expediente inicial, ordem do dia às 10h30 e expediente final. E depois, lá no artigo 75, objeto da subemenda número 6, está dizendo que nas terças e quartas-feiras às 15 horas e nas quintas-feiras às 10h30, impreterivelmente, será declarada aberta a ordem do dia. Então, eu vejo que o substitutivo contempla. E também no artigo 10 está dizendo que se iniciou em 1º de junho de 24, que vai se iniciar, e já se iniciou, porque se iniciou antes de aprovar, e terminará em 1º de novembro de 24. Então, então eu estou querendo dizer a Vossa Excelência, só pedir para fazer a discussão, que eu acho que o substitutivo atendeu exatamente os objetivos das emendas de plenário. Mais alguém gostaria de discutir? Não havendo mais quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto 2. Item 2 da pauta, projeto de lei número 3.975, de 2018, de autoria da deputada Marta Rocha, que altera a lei número 6.434, de 15 de abril de 2013, para instituir cotas de ingresso no Instituto de Aplicação Fernando Rodrigues da Silva, CAP UERJ, aos filhos de policiais civis e militares, bombeiros militares, inspetores de segurança e administração penitenciária e agentes socioeducativos mortos ou incapacitados em razão do serviço e da outras providências. O parecer é pela legalidade com emendas. Para discutir. Pelo que eu entendi, então, né, presidente? Foi retirado de pauta.
O senhor vai discutir, presidente? O senhor vai discutir? Não, não vou discutir. Presidente, pode discutir. Eu pensei que o senhor ia discutir. Desculpe. Não, mas eu estou fazendo aqui umas contas. Então, sob o ponto de vista das cotas, nós estamos com 39%. Já tinha as cotas da UERJ, que está lá no artigo 7º. São mais 13% para os professores e 13% para os filhos dos funcionários. Dá 26%. Então, nós estamos com 65% de cota e 35% de liberdade de inscrição. Então, esses são os números. Estou só chamando a atenção, porque este é um projeto que, volta e meia, recebe emenda para ter modificações. O que não vai poder é ter um projeto que só possa ter cota e não ter livre acesso. Então, pelo menos aqui está com 35% de livre acesso. Senhor presidente, para discutir. Acabei. Deputado Vinícius. Deputado Luiz Paulo, eu pedi a palavra porque imaginei que Vossa Excelência tinha terminado pelo tempo. Já terminei, senhor. Na verdade, senhor presidente, existe a Lei 6.434, de 2013, que disciplina o sistema de cotas nas universidades e no Instituto de Aplicação da UERJ, o CAP-UERJ. E essa lei, ela dispõe, no artigo 5º, parágrafo único, que qualquer mudança no percentual acima deverá ser submetida à apreciação do Poder Legislativo com proposta da iniciativa reservada do chefe do Poder Executivo. É lógico que aqui nós estamos falando de uma lei e não de uma norma constitucional. Mas eu também entendo que, no caso aqui, nós teríamos um voto pela inconstitucionalidade com transformação e indicação legislativa. Eu mantenho o acompanhamento ao voto do relator. Relator aqui foi o deputado Amorim. Não está funcionando, não? Para discutir. Eu tinha discutido, mas ao mesmo tempo estou apoiando o voto do relator pela legalidade, porque a alteração é de uma lei já existente. Para discutir, presidente. Para discutir, deputado Carlos Mink. Entendi a explicação do deputado Luiz Paulo, que inclusive fez uma matemática aí. Mas, Luiz Paulo, eu confesso para você, eu mesmo fui aluno do CAP da UFRJ. Eu acho que sobrar só 35% para o comum dos mortais é muito pouco. Mas já era. Já é assim? A lei anterior... A lei já só... A lei anterior era 40-60. Então, era 40, não é isso? Aqui, ó. A lei anterior dizia assim, a CAP-UERJ tem 20% para estudante carente, 20% para estudantes negros, tá? Nos incisos 1 e 2 do 5º, deu 40, e mais 25% dos servidores da UERJ, então, deu 65. Na minha conta, manteve os mesmos 65. As cotas de 20 é que passaram 3 cotas de 13, em vez de manter 2 de 20. Muda. Por isso que eu fiz a matemática. Não, ela muda. Mas, de qualquer maneira, presidente, eu quero rapidamente dizer que eu vou acompanhar o deputado Vinícius Cozzolino, porque essa lei determina, por alguma razão, que a iniciativa deverá ser reservada ao chefe do Poder Executivo. Eu acho curioso essa questão, mas isso é o que está em vigor. A gente teria que, de alguma maneira, cancelar isso. Deputado Carlos Mink, uma Diga. Parte. Sim. Nesse caso, nós parte. Poderíamos revogar o dispositivo que está na lei dizendo... Entendi. Que compete privativamente ao Poder Executivo. Sim. Presidente. Me dá uma parte, deputado Mink. Claro. Depois do Cozzolino.
Tá. Deixa o Cosolino acabar. Depois também queria fazer uso da palavra. Eu queria só apartear o MIG. Por favor, deputado. O senhor acabou de... É o aparte do aparte do aparte. Senhor presidente, concedido. Voto de vista. Vamos fazer assim. Concedida a vista para o deputado Vinícius. Pronto. Mas deixa eu só apartear. Só para esclarecer. Concedo a parte ao deputado Luiz Paulo. Ô, deputado Mink, eu acho que o parágrafo único, deputado Cosolino, ele diz respeito à mudança no percentual global e não na mudança do percentual interno. Viu, deputado? Eu estou ouvindo, mas ele fala do percentual acima. Pois é, mas o percentual acima... Era dos estudantes carentes e estudantes negros. Sim, mas o percentual acima que ele fala... É 20? É do caput e não do inciso. Acima é o caput. Quando você está lá embaixo, você se refere ao caput, não aos incisos. E o caput está dizendo que é 40. Ela não destruiu o 40, ela manteve 39, ao contrário, ela baixou um ponto percentual. Bom, de qualquer maneira, o deputado pediu visto. O global é um mesmo. Depois a gente discute com mais calma. Cadê você? Só para fazer o apontamento? Fazer um apontamento, embora tenha sido concedida a vista ao deputado Vinícius Cosolino, porque as intervenções aqui foram no sentido da cota, do Vinícius Cosolino foi em relação à iniciativa. Mas eu queria também chamar a atenção, e aí já com a vista do deputado Cosolino, para que ele também observe o fato de que, quando essa lei foi instituída em 2013, a lei da cota, ela teve um objetivo, né? E esse objetivo está previsto no artigo 1º, que é com vistas à redução de desigualdades étnicas, exatamente, sociais e econômicas, né? E portanto... A iniciativa da deputada Marta Rocha, que eu entendo ser louvável, é para prestigiar uma categoria. Exatamente. Que eu acho que, como nós vemos, inclusive, em outros países, para incentivar o exercício da função, do agente de segurança, a ele, além dos seus honorários, do seu salário, também é concedido benefícios para os seus filhos, na área da educação, inclusive no comércio, eles têm acesso a descontos especiais nas suas compras, no que incentiva, inclusive, a pessoas a ingressarem nessa força de segurança do Estado. Então, eu acho que o objetivo da Marta Rocha foi de privilegiar, merecidamente, essa categoria, porque a lei, ela prevê o combate a desigualdades sociais. Esse é o objetivo da lei de cotas. O que, senão, daqui a pouco, outras categorias vão entrando na lei de cotas, que não é o objetivo, precípuo da lei existente. Era essa consideração que eu queria estar fazendo agora, para o estudo do deputado Cosolino também. Obrigado, deputado. Perfeito. Concedida a vista, então, para o deputado Vinícius Cosolino. Item 3 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei número 1278, de 2019, de autoria do deputado Rodrigo Bacelar, que dispõe sobre o programa de incentivo tecnológico à terceira idade e dá outras providências. O parecer do deputado Rodrigo Amorim é favorável às emendas número 1, 2, 3, 4, 5... 6 e 8 e 10. Favorável com subemenda à emenda número 7, contrário à emenda número 9, concluindo por substitutivo. Para discutir. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. O item 4 da pauta foi retirado da pauta a pedido do autor. Pela ordem. Deputado Luiz Paulo. Eu e a deputada... O microfone não está fechado. Eu e a deputada Érica Takimoto conversamos pela manhã sobre esse projeto. Desculpe, deputado, qual projeto? O número, o item esse 4? Esse está sendo retirado de pauta. Retirado de pauta, ok. Por quê? Por acaso, a deputada Érica Takimoto é professora da Escola Técnica. E eu sou ex-aluno da Escola Técnica e também sou engenheiro.
E o desejo do deputado Bacelar é dar aos técnicos o direito de fazer as autovistorias. E eu também sou autor da lei original. Reza parcial razão ao deputado Bacelar, porque um edifício é como fosse uma cidade. Entendo eu que um prédio, a vistoria geral, ampla, quem assina é o profissional de nível superior, engenheiro ou arquiteto. Mas tem partes desse prédio que os técnicos podem fazê-lo com melhor competência, né? Como, por exemplo, as instalações elétricas, as instalações eletromecânicas e até outras. Aí eu pedi, né, já que está uma movimentação muito forte em relação ao sistema, pedi ao deputado Amorim para retirar de pauta, para a gente se debruçar numa proposta que a gente possa levar ao presidente Bacelar. Obrigado. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Nosso presidente Rodrigo Amorim, saúdo. Bom dia. Item 5 da pauta são emendas de plenário. Luiz Paulo, saiu de vista? Saiu de pauta? Retirou de pauta, retirou de pauta, presidente. Presidente, pela ordem, só pedir desculpa a todos aí pelo atraso. Estava com o presidente, talvez tenha que retornar. Então, se Vossa Excelência puder continuar a presidência para a gente não perder o ritmo, agradeço. E agradeço também a gentileza e a cortesia de ter retirado o 4 de pauta. Perfeito. Item 5 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei número 1888 de 2020, de autoria do deputado Rodrigo Bacelar, que dispõe sobre a disponibilização de soro antiofídico e demais imunobiológicos em todas as unidades de saúde dotadas de infraestrutura estadual e da outras providências. O parecer é favorável às emendas número 1, 2, 4 e 5, favorável com subemendas às emendas número 3 e 6, concluindo por substitutivo. Para discutir. Não havendo quem querer discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Item 6 da pauta, projeto de lei número 3.405, de 2020, de autoria do deputado Flávio Serafini, que garante aos estudantes concluintes do ensino médio na rede pública estadual de educação, no ano de 2020, a matricular-se no ano de 2021, a fim de realizar complementação pedagógica. O parecer do deputado Rodrigo Amorim é pela prejudicabilidade, face ao artigo 143 do Regimento Interno da Alerj. Projeto de lei, que a aplicabilidade na pandemia, ele perdeu o objeto, né? Então, para discutir. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. O projeto está prejudicado. Número 7 da pauta, projeto de lei número 3.694, de 2021, de autoria do deputado Felipe Oubel, que institui o programa Infância Sem Pornografia. O parecer é pela anexação ao projeto de lei número 242, de 2019. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Projeto número 8 da pauta, projeto de lei número 4.101, de 2021, de autoria do deputado Felipe Poubel, que permite o uso de logradouros públicos aos grupos escoteiros. Parecer é pela inconstitucionalidade. Presidente. Para discutir. Tudo bem? Deputado Luiz Paulo. Se o nosso presidente não ficar constrangido... De forma alguma... Eu gostaria de pedir vista. Por quê? Porque os escoteiros não têm sede fixa, né? Eles se movimentam nos logradouros públicos, em praças públicas, e até mesmo, muitas vezes, precisam de reuniões abrigados, né, em escolas. E uma das funções do escoteirismo é a função social, né? Então, se não houver óbice do relator, eu sei que é difícil vencê-lo, mas é do Poubel o projeto de lei. Poubel, relatoria do
Vamos aí. Qual era o argumento da inconstitucionalidade, inclusive, Luiz Paulo? Eu não quero uma tensão... Presidente, para discutir. Eu não quero uma tensão entre o Amorim e o Pobel. Não quero essa tensão de jeito nenhum. Eu só queria que alguém esclarecesse qual era o argumento da inconstitucionalidade. Deputado Rodrigo Amorim, com a palavra. Deputado Mink, cumprimentando desde já a Vossa Excelência, a questão da inconstitucionalidade é o vício de iniciativa, porque logradouro público, quem tem capacidade de legislar é o município. Mas ele, eu reconheço, mas a saída é porque eles falam mediante termo de perfeito, cooperação, entendeu? Perfeito. Deixa é eu uma tentar. Livre iniciativa, né? É. Na verdade, né? De, não por é solicitação. Não é uma decisão. Você vai tentar salvar, então. Exatamente. Eu também eu tenho um pouco o pensamento em relação a esta forma. Assim, quer dizer, os próprios escoteiros podem, por livre iniciativa, fazer a solicitação que é autorizado pelo Poder Executivo ou Poder Municipal de dizer autorizo ou não. Então, neste caso, eu acho que o pedido faz sentido e eu também convirjo com a leitura com a vista concedida Paulo salvando os escoteiros. Ao presidente. Não, eu não tô só salvando os escoteiros. Eu tô salvando a relação tão sadia, irmã, do deputado Amorim com o deputado Pompeu. Deputado Mink, só falta dizer que foi escoteiro também, né? Só provavelmente era instrutor dos escoteiros. Sempre alerta. Na época do escoteirismo, eu transitava em outras... Outras áreas. Vossa Excelência está sempre alerta. Concedida vistas ao deputado Luiz Paulo. Item 9 da pauta, projeto de lei número 4.940, de 2021, de autoria da deputada Zeidan, que dispõe sobre o destino de parte dos recursos obtidos pelo Estado do Rio de Janeiro com a venda da SEDAE e da outras providências. O parecer é pela prejudicabilidade face à lei... Pela perda de objeto. Pela perda de objeto. Obrigado. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. A gente vai dispor sobre um dinheiro que acabou, pô. Já era, né? Esse perder objeto é um clássico perda de objeto. Literalmente. Item 10, projeto de lei número 84, de 2023, de autoria dos deputados Carlos Macedo e Rodrigo Bacelar, que autoriza o Poder Executivo a fornecer 3 refeições diárias em restaurantes populares sob a direção do Estado e amplia os dias de funcionamento na forma que menciona. O parecer é pela inconstitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Item 11 da pauta, projeto de lei número 390, de 2023, de autoria do deputado Valdeci da Saúde, que obriga as concessionárias de energia elétrica a disponibilizarem acesso para acompanhamento do consumo em tempo real pelo consumidor. O parecer é pela constitucionalidade com emenda para discutir. Presidente. Pois não, só uma observação, tem uma lei 9.804, de 22, que é ementa dela... Diz exatamente isso, quer dizer, quase isso, né? Obriga as concessionárias de energia elétrica do Estado do Rio de Janeiro a disponibilizarem aos consumidores informações claras sobre o consumo mensal na forma que menciona. Então, porque a única diferença é que ele fala em tempo real, né? Então, não sei se seria o caso de alterar ou dar pela prejudicabilidade. Aí o relator estando presente. Deputado Rodrigo Amorim. De fato, a gente pode seguir, deputado, e faço aqui a minha retificação do voto, então, sem nenhum problema, presidente. É pela prejudicabilidade, então? Isso. Então, alterado o parecer do relator. Pelas razões apontadas pelo deputado Acélia. Pelas razões apontadas, alterado o parecer do relator para prejudicabilidade do projeto. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Tá certo, Célia. É bem igual. Item 12 da pauta, o projeto de lei número 522/2023, de autoria do deputado Dr. Serginho, que dispõe sobre o Programa de Acesso à Justiça e da Advocacia da Ativa Remunerada no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Presidente, pela ordem.
Eu vou pedir vista desse projeto. Presidente, vista conjunta. Presidente. Deputado Spall. Eu queria só fazer o seguinte comentário. Porque eu tenho minha posição clara sobre isso. Infelizmente, esse projeto, de cara, fere o regime de recuperação fiscal, porque cria novas despesas para o executivo. E também a própria LRF. Então, só esses dois preceitos já seria suficiente para que a gente não insistisse nesse tema futuramente. Mas tem uma segunda questão. Acho eu que isso teria que ser uma proposta, primeiro aprovada no Congresso Nacional. Porque eu desconheço, eu pelo menos desconheço, não quer dizer que não exista, mas desconheço a existência desta forma de advogado ativo remunerado, pago pelo Estado, em outras unidades... Distrito Federal. Eu desconheço. E concomitantemente com as defensorias existentes. Também não conheço qual é a organização administrativa do Distrito Federal. Então, queria só citar esses dois aspectos, mas como foi pedido vista, eu me resguardo para, no momento oportuno, me posicionar. Presidente, eu sei que já houve pedido de vista. Não sei se Vossa Excelência vai abrir a discussão, mas só para me manifestar brevemente. Obviamente é um tema que carece, de fato, de uma discussão mais ampliada. E parabenizo aí o deputado Mink, o deputado Cozzolino, pelo gesto de pedir vista e rediscutir. Mas, de fato, a matéria... E aqui faço uma defesa aberta da advocacia, como advogado que sou. Militei em algumas comissões da OAB. E, de fato, o que se busca no projeto é a ampliação do acesso ao judiciário. Então, tudo aquilo é um princípio basilar que a gente começa nos primórdios da faculdade de Direito, que é o acesso ao judiciário. É a forma mais democrática de se alcançar a democracia é com o poder judiciário. Então, todo procedimento que vise ampliar a porta de entrada, o acesso ao judiciário, é bem-vindo. Além disso, não há nenhum... óbvio, porque também foi pauta da discussão, ninguém trouxe aqui por hora esse assunto ao debate, mas não se trata de regulamentar qualquer profissão, muito ao contrário. A advocacia tem uma lei própria, tem um estatuto próprio, tem uma das entidades mais fortes do Brasil, entidades de classe mais fortes do Brasil, e o que se pretende é que o advogado devidamente inscrito possa atuar dentro dos moldes que a lei está entabulando, como advogado da ativa, que é uma prática recorrente já nos tribunais. Os tribunais já adotam esse procedimento na ausência de um defensor público, a nomeação, naquele momento, naquele instante, por parte do magistrado que está presidindo a sessão, de um advogado da ativa. O que o projeto pretende é só criar regras para quando esse advogado fizer a função de advogado da ativa para alguém que não tenha condições de arcar com um advogado e não visa afrontar a defensoria em absolutamente nada, a instituição continua permanecendo. Obviamente que é um tema que, em torno de algumas polêmicas, o autor, o deputado Dr. Serginho, fez e pede a inclusão justamente nesse momento em que estamos na iminência de uma defensora vir aqui, que eu tenho convicção que pode ser um momento importante também da gente ouvir a defensoria. E ouvir também a OAB. Falei esses dias também com o presidente da OAB Seccional Rio de Janeiro, e a advocacia, a Ordem dos Advogados do Brasil, é entusiasta do projeto. Então, é um momento oportuno, com a vista de Vossas Excelências, tentar observar esse aspecto bem levantado pelo deputado Luiz Paulo, de fato cria a despesa, tentar entender se há que impacto isso geraria, eventualmente corrigir o projeto aqui no âmbito da CCJ, mas é um projeto que, de fato, carece de discussão, só para fazer esse adendo. E finalizo dizendo que não só o Distrito Federal, mas o Estado do Espírito Santo
me parece que foi o protagonista e isso tem fluído muito bem, dado muito certo, permitindo a ampliação do acesso da porta de entrada ao judiciário nesse sentido. A vista, se o presidente deferir, é um momento mais de discussão, ainda que adentre aí no recesso e a gente retome no segundo semestre, mas é um projeto que merece, de fato, uma ampla discussão. Deferida vista, pedido de vista, então, conjunta? Deputado. Já que o deputado Amorim colocou duas instituições, quiçá antes do prosseguimento, ou depois, aí, fazer uma audiência pública. Bem importante. Cabe a discussão. Perfeito. Concordo com o deputado Luiz Paulo. Dessa forma, concedida a vista, então, ao deputado conjunto, ao deputado Mink e ao deputado Vinícius Cozzolino. Presidente, pela ordem, novamente, se Vossa Excelência puder, então, votar aí o encaminhamento do deputado Luiz Paulo para a realização de uma audiência, a gente pode fazer no âmbito da própria CCJ para ouvir as partes. Vossa Excelência colocar para o colegiado, a gente puder deferir, já fica deferida a realização da audiência pública. Então, colocando em votação a sugestão do deputado Luiz Paulo, realização de uma audiência pública no âmbito da CCJ para discutir essa questão de maneira mais aprofundada. Então, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Então, vamos definir a data para a realização da audiência pública. O item 13 da pauta, projeto de lei número 648 de 2023, de autoria do deputado Brazão, que institui programa visando a minorar o sofrimento da mãe cuja criança ou adolescente tenha desaparecido. O parecer é pela prejudicabilidade, face à lei número 9.506 de 3 de dezembro de 2021. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Projeto, item 14 da pauta, projeto de lei número 1233 de 2023, de autoria do deputado Alan Lopes, que torna obrigatória a publicidade dos impactos provenientes dos benefícios fiscais ou desonerações dimensionadas em regimes especiais de tributação. O parecer é pela anexação ao projeto de lei número 887 de 2019. Para discutir. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Presidente. A gente teve audiência pública na Comissão de Tributação sobre esse tema, benefícios fiscais, que eu e muitos chamam de gastos tributários, a semana passada. Existe uma lei que disciplina essa matéria, que é a 8445, que é de 19. Então, o senhor está dando anexação à prova de lei 887-19, eu não vi. Porque eu preciso vê-lo. Porque, a meu juízo, preciso vê-lo, poderia ser prejudicabilidade em função da 8445. Então, se fosse possível, o senhor me dá a vista por apenas uma sessão, só para me ler a 8887-19. Renato, desculpa. Concedido vistas, eu posso deferir o pedido do deputado Luiz Paulo para poder identificar a possibilidade. Só ver se é anexação ou prejudicabilidade. Concedido o pedido de vista, então, ao deputado Luiz Paulo. Presidente. Pois não. Aproveitando a minha relatoria que está no intuito de derrubar o deputado Alan Lopes, deputado Pobel. Essa anexação. Vossa Excelência tem sido cruel com seus aliados. Já foi Felipe Poubel, agora Alan Lopes. Essa anexação em razão de um projeto do deputado Renato Cozzolino, que fala sobre o mesmo tema, me parece que está desarquivado. Mas o deputado Luiz Paulo pediu vista, né? Porque veja só. Ele pediu vista. Não, se puder pedir a vista conjunta, aí eu também reanalizo. Porque se for compatível com a 8445, também ambos podem ser salvos modificando a 8445. Perfeito. Cabe o pedido de vista conjunta. Senhor presidente, eu também peço vista conjunta. Concedido vista conjunta, deputado Luiz Paulo, Vinícius Cozzolino e Rodrigo Amorim. Item 15 da pauta, projeto de lei número 1281 de 2023. De autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que institui o programa Maracanã para Todos, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da Outras Providências.
o parecer do deputado Rodrigo Amorim pela anexação ao projeto de lei número 233 de 2023. Para discutir. Para discutir, presidente. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, no parecer eu trago aqui uma anexação ao PL 233 de 23, que é um projeto da deputada Verônica Lima. O projeto original aqui é de autoria do deputado Andrezinho Siciliano. O projeto que a gente está apreciando e é objeto do relatório tem no artigo 1º. Esta lei cria o programa Maracanã para Todos como forma de garantir equivalente acesso, equitativamente ao acesso de pessoas de baixa renda a todas as partidas de futebol ocorridas no Maracanã. E no artigo 1º do projeto de lei da deputada Verônica, que é anterior ao do deputado Andrezinho Siciliano, fala no artigo 1º, fica instituído o programa Futebol para Todos no Estado do Rio de Janeiro, com finalidade de disponibilizar ingressos para partidas de futebol a preços populares para pessoas em situação de baixa renda. Ou seja, o projeto é exatamente o mesmo. Mesma coisa. Se a deputada Érica quiser assumir a relatoria e o presidente deferir para dirimir esse conflito na bancada do PT, eu não me oponho. Não me oponho. Okay, Vossa Excelência quiser. Vossa Excelência autorizar, presidente, passar a relatoria da Érica. Que realmente há uma, talvez uma possibilidade de tentar uma autoria conjunta, mas levar para os dois essa situação, porque realmente, para não prejudicar. Não sei qual autoria, tem que ser autoria de três, né? Isso. Ou com autoria. Vista então concedida para a deputada Érica. Item 16 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei número 1493 de 2023, de autoria da deputada Érica Takimoto, que cria o programa de apoio à saúde mental para mães atípicas nos estabelecimentos públicos de saúde do Estado do Rio de Janeiro. Parecer é favorável às emendas número 1, 2, 3 e 4, concluindo por substitutivo. Para discutir. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Presidente, pela ordem. Pois não, deputado Carlos. Queria consultar a Vossa Excelência se em algum momento seria possível, que a gente tem uma extraordinária pautada para hoje, vários temas importantes, muitos ambientais. Eu ia no início até pedir para começar pela extraordinária, tenho particular interesse nisso, mas eu vi que tinha vários projetos importantes. Então, eu esperei a gente chegar aqui e, naturalmente, aprovarmos o projeto de saúde mental da deputada Érica, sempre conectada, e aqueles outros importantes que a gente já discutiu. Então, queria que Vossa Excelência analisasse, ouvindo também o deputado Amorim, todos os deputados, que a gente, agora ou logo a seguir, pudéssemos passar para a extraordinária, se fosse também de interesse, de conveniência da CCJ como um todo. É esse o meu pedido. Se os demais deputados concordarem, colocamos em votação, e não vejo o óbice em acatar a sugestão do deputado Carlos Mink. Então, gostaria de colocar, então, em votação para passar para os itens que estão na pauta extraordinária. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Tem que encerrar. Votamos o da Érica. Aprovado o parecer com as emendas. O 16, gente, acabou de votar. Fechamos o 16. Mas fechamos só o 16. Pronto. Nós terminamos o 16, o item 16 da pauta. Então, a sugestão do deputado Carlos Min, que é agora nós suspenderíamos esta sessão. Abriríamos a sessão extraordinária para dar início à votação dos projetos que estão na sessão extraordinária. Nesse sentido, eu queria também fazer uma sugestão, que esta pauta interrompida fosse a pauta principal da próxima. Sem dúvida. Perfeito. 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 Iniciaríamos a partir dela. A partir do 17, virava número 1. Isso, a partir do item 17, que eu já entraria como a primeira da próxima pauta. Senhor presidente, pois não. Eu vou aproveitar a oportunidade de pedir licença para me retirar, deixando meus pareceres à disposição para apreciação.
Perfeito. Eu posso votar concedido. Contrário a esse pedido do deputado Cozzolino? Deputado Vinícius Cozzolino, sempre uma ausência eu quero dramática para a CCJ. Registrar meu voto contra. Me filio à divergência, deputado Mink. Também registro. Então, encerramos, então, suspendemos a sessão, esta sessão ordinária, e damos aberto, então, os trabalhos da sessão extraordinária para a votação dos presidente, projetos em questão. Presidente, eu estou tentando só, me perdoa aí pela ordem, identificar, porque eu acho que tem um projeto meu, que era do doutor Serginho. Relatoria do. Ah, sim, o 29 da pauta da RO. Se puder, antes de encerrar, pelo menos. Porque eu tenho a impressão que. Pois é. Porque eu estava tentando. Porque eu achei que tivesse na RE. Aí é na RO. Agora volta na próxima, deputada Célia, porque já encerrei a sessão. Dando, então, início aos trabalhos da nossa sessão extraordinária. É o item 1, emendas de plenário ao projeto de lei número 1354-A, de 2012, de autoria do deputado Bernardo Rossi, que cria o certificado parceiro ambiental no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. O parecer, deputado Rodrigo Amorim, é favorável às emendas, concluindo por substitutivo. Em discussão. Senhores que aprovam, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 2 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei número 3.296-A, de 2017, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que institui o incentivo à doação de sangue animal, cães e gatos. O parecer é favorável à emenda, concluindo por substitutivo. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Item 3, emendas de plenário ao projeto de lei número 420 de 2019, de autoria do deputado Márcio Canella, que dispõe sobre a política estadual de prevenção e tratamento de leishmaniose visceral, LV, em cães, gatos e outros animais domésticos, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. O parecer favorável às emendas número 1, 2, 5, 6 e 13. Contrário às emendas número 3, 4, 7, 8, 9, 11, 14 e 16. Prejudicada a emenda número 12 pela aprovação da emenda número 6. Favorável com subemenda aglutinativa das emendas números 10 e 15. Concluindo por substitutivo. Em discussão. É, para discutir, presidente. Deputado Rodrigo. Na verdade é uma questão de ordem, porque não obstante ao parecer, eu sou autor de emendas. Então, fazer um requerimento aqui à Vossa Excelência. Se puder redesignar um relator, talvez Vossa Excelência mesmo não seja autor de emenda. Então aproveita o relatório, mas troca a relatoria, porque eu sou autor de emendas. Perfeito. Então eu posso assumir a... Pode, porque você não fez emenda, não, já vi. Então posso assumir a relatoria, então concedido aqui a autorização e eu mesmo assumo a relatoria deste projeto. Em votação, os que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Item 4 da pauta. Projeto de lei de autoria, é o projeto de lei número 1191 de 2019, de autoria do deputado Daniel Librelon, que cria o Programa Estadual de Tratamento Digno dos Animais de Rua no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. O item 5 da pauta é o projeto de lei número 4.296, de 2021, de autoria do deputado Carlos Mink, que acrescenta as atividades econômicas exercidas exclusivamente por empreendimentos de catadores de materiais recicláveis como beneficiárias da lei 8.953, de 30 de julho de 2020. Parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Para discutir, presidente. Deputado Rodrigo Marinho. Presidente, até um questionamento a Vossa Excelência. Me parece que tinha um projeto anterior que nós discutimos nos primeiros momentos aqui do ano passado da CCJ.
Se não me engano, é um projeto de Vossa Excelência. Não lembro se é um projeto de Vossa Excelência. Em conjunto com o deputado Carlos Mink. Mas o tema não é similar? É parecido, mas não é. E é posterior a esse. Esse aqui é de 21. Esse é anterior. O nosso é posterior. E é sobre a questão de acesso, até em termos de leilões, de materiais. Leilões para materiais de alto... Maior custo. Volume. Alto volume. Só isso, presidente. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Item 6 da pauta. Já que eu me enganei aqui no microfone. Nessa questão das atividades econômicas, eu queria fazer uma sugestão ao deputado Carlos Mink, para que não seja de plenário, é que você não inclui como beneficiárias da lei. Você tem que alterar a lei. Você não inclui sem alterar a lei. Não existe essa técnica legislativa. Então ele botou assim, acrescenta as atividades econômicas exercidas exclusivamente por empreendimento de catador de materiais reciclados como beneficiários da lei. Tem razão. Altera a lei tal, então, incluindo... Deputado Amorim, podia ser o parecer favorável com emenda. Presidente, Vossa Excelência... Definir chamar os trabalhos à ordem, eu não tenho problema de retificar o parecer, não. Tem razão, Luiz Paulo. Chamando então os trabalhos à ordem. Então, acato a sugestão do deputado Rodrigo Amorim. Novo parecer pela constitucionalidade com emendas. Novo parecer pela constitucionalidade com emendas. Alterando a lei. Então. 8953. 8953. De 2020. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Item 6 da pauta, emenda de plenário, projeto de lei 2029-2023, de autoria do deputado Bernardo Rossi, que dispõe sobre a formulação e implementação de programas e políticas públicas destinadas às campanhas permanentes de prevenção, diagnóstico e tratamento da moléstia toxoplasmose no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer favorável à emenda, concluindo por substitutivo. Em discussão. Presidente. Carlos Mink. É que essa emenda... É aquela história de poder executivo autoriza. E aí cai naquela decisão da CCJ de não transformar os projetos em autorizativos. É um programa, então não tem sentido. Poder executivo fica autorizado, é exatamente o que a gente já discutiu, que não deveria ser assim. Porque, e também, como disse o Luiz Paulo, o projeto original do Bernardo Rossi, implementação de programas. Então, podia deixar como está. Essa emenda pode não ser acatada. Qual é a emenda? É do Vitor Júnior. Fica o Poder Executivo. Autorizado. Fica o Poder Executivo autorizado. É exatamente o que a gente disse para não fazer. Só para rejeição da emenda. Rejeição da emenda. Contrário à emenda. Contrário à emenda. Presidente, o artigo 2º do projeto original... Fala, fica o Executivo Estadual autorizado a promover. Talvez, seguindo a inteligência que estamos adotando desde agora, aí pedir a Vossa Excelência que a gente possa fazer alguma modificação, mas eu não sei se seria possível, porque ele já recebeu emenda, seria uma subemenda, então. Entendeu, deputado Paulo? Subemenda. Faria uma subemenda à emenda. Então, seria favorável com subemenda. Isso. A subemenda desimplementará programa. Sim. Concluindo por substitutivo. Então, perfeito, subemenda. Novo parecer do tira deputado. Tira a palavra permanente, né? Isso. Permanente. Sim. Parece que é sinônimo de sempre e nunca, né? Que isso não são palavras para os mortais. E fica promoverá programa. Promoverá programas. Então, favorável com subemenda, concluindo por substitutivo. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o novo parecer do deputado Rodrigo Amorim. No item 7 da pauta, o projeto de lei número 1778 de 2023, de autoria dos deputados Yuri Flávio Serafini e Marina do MST,
que dispõe sobre os incentivos à implantação de sistemas de produção agroecológica e orgânica pelos agricultores familiares do Estado do Rio de Janeiro. O parecer é pela prejudicabilidade face à Lei nº 7.923, de 20 de março de 2018, e a Lei 8.625, de 18 de novembro de 2019. Houve o pedido de vista. Isso, né, eu devolvi com voto. Com um voto inseparado pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Esclareço já, por que favor. A gente conversou sobre isso, era para salvar o projeto. E, como tinha lei, eu fiz aquela coisa que a gente faz sempre, modifica a lei acrescentando algum artigo. Foi isso que eu fiz no substitutivo, para salvar. Como a gente faz normalmente. Chico fez a E é um sorriso, né? É a cara sorrindo. Ia sugerir ao deputado Rodrigo Amorim, então, mantém a prejudicabilidade, ou a gente... Na verdade, presidente, coloca as duas... me dirigindo aqui ao deputado Mink, quando o parecer vem pela prejudicabilidade, em razão da 7.923, que já é lei, de autoria do deputado, da deputada Lucinha, do deputado Márcio Canelo e do deputado Vaguinho, mas eu também faço menção a 8.625, que é uma lei de autoria do deputado Bruno Dauari, Flávio Serafini e Valdeque Carneiro. São duas leis. A gente alterou a segunda. Alterou a segunda. Não, alterou a 7.923. Mas ela também, salvo melhor juízo, está prejudicada em razão da 8.625. Deputado Amorim... O nosso parecer altera a lei 8.625. Tá, é a mais ampla, que é a segunda que Vossa Excelência mencionou. Tá. Se eu não me engano, a gente acha que a outra está de alguma maneira contida nessa. Essa outra é mais ampla. A 8.625 muda a 7.923? Tem que pegar. Não. A 8.625, ela é mais recente. Não, isso eu entendo. Tá? Assim, na verdade, o tema é o mesmo. É o mesmo. Uma lei, que é a lei de 18, ela é regulamentada pela de 19. Mas eu estou querendo compreender aqui, deputado Mink, que o projeto de lei do deputado Yuri, ele visa criar regramento sobre o tema, em tese, alterando 8.625, como bem disse Vossa Excelência, mas eu não sei se também é necessário fazer menção ou se simplesmente já fica tácito que ele adentra a 7.923. É porque a primeira trata a política de aquisição. É a primeira. É a 7.923. Ela é mais restrita. É a aquisição. As regras que o projeto em pauta visa é sistemas de produção. Então, não é só aquisição. Então, eu modifiquei aquela mais ampla, que fala sobre o objeto da lei, acrescentando alguns pontos que não constavam na lei e que constam no projeto do Serafini e Marina e Yuri. O artigo 2º fala em produção de consumo aqui. É. Né? Então, presidente, se me permite, eu sou sempre favorável a esse, e tento fazer isso nos relatórios. Sim. De tentar salvar o projeto e tal, mas às vezes o projeto é tão mal escrito, assim, com todo o respeito, que fica um trabalho, a gente acaba fazendo uma colcha de retalhos para alterar duas leis e deturpar, às vezes, o PL inteiro. Então, se puder te retirar de pauta, eu acho que é mais importante. Mas Vossa Excelência vai pedir vista do projeto? Eu sou relator, pedi a retirada de pauta com retirada compromisso de pauta retornar. Com perfeito. Porque também nada impede dos autores pegarem as duas leis e reapresentarem o projeto. Que também seria redação, ideal. Senão, os autores estão todos aí, o Serafine, a Marina e o Yuri. E me perdoe, eu vou dizer uma coisa com tranquilidade. A gente faz o trabalho para os outros. Que é o gabinete que fazer, pô. São eles que precisam fazer. A verdade é essa. Não é? Nesse caso, assim, os próprios autores agora precisam debruçar sobre a observação exatamente feita pelo deputado Rodrigo Amorim, dizendo o seguinte: olha, eu tenho aqui dois projetos que são muito parecidos e que têm condições de serem apensados, etc. Então, é melhor realmente fazer essa retirada para que
se faça uma nova, um novo consenso. Quem tem que dar a decisão final são os próprios autores. Presidente, porque aí o nosso gabinete aqui, sobretudo nós que estamos sempre presentes, trabalha para os nossos mandados. Sim, é isso. Trabalha na relatoria dos projetos da CCJ, que nós somos relatores, trabalha nas revisões e trabalha em fazer, reescrever processo, projeto para outros deputados. Aí é difícil. Complexo. Então, retirado de pauta. Em homenagem ao deputado Minx, né? Era prejudicabilidade mesmo. Já teria meu voto. Podia fazer uma norma depois, dizendo que os projetos salvos caberiam jeton especial para a comissão, pago pelos autores. Fere o regime de recuperação. Mas sairia dos recursos dos deputados em si, e não do poder público. Exatamente. Para colocar um reforço aqui na alimentação. Aqui, tá? Perfeito. Um pouquinho mais, complemento o pão de queijo. Isso. O item 8 da pauta, projeto de lei número 1939 de 2023, de autoria do deputado Marcelo Dino, que dispõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos que comercializem plantas tóxicas que ofereçam riscos aos animais domésticos a fixarem placas informativas. O parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Item 9 da pauta, projeto de lei número 2145-2023, de autoria do deputado professor Josemar, que dispõe sobre o tratamento gratuito às pessoas e aos animais diagnosticados com leishmaniose no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. O parecer, deputado Rodrigo Amorim, é pela anexação ao projeto de lei número 420-2019, que é o item 3 da pauta, inclusive. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Item 10 da pauta, projeto de lei número 2159 de 2023, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que autoriza o Poder Executivo a disponibilizar o serviço gratuito de telemedicina veterinária. O parecer é pela inconstitucionalidade. Presidente, dá para o senhor ler o porquê? Porque o mérito me pareceu interessante, o mérito. Mas a gente está dando parecer sobre a forma. Eu não sei o que o deputado Amorim arguiu como inconstitucional, porque eu não li o voto. Deputado Rodrigo Amorim? Deputado Luiz Paulo. O serviço é gratuito, viola a súmula 10 da CCJ, porque não aponta a fonte de custeio. Cria despesa para o Estado. Uhum. E, além disso, não, e em caráter continuado, porque é uma obrigação permanente. E, além disso, viola o artigo 7º, inciso 3º da Lei Complementar 95 de 98. Está certo. Porque a ideia é muito interessante, na medida até que tem a secretaria lá dos animais. Né? A ideia é boa. Realmente não dá. Perfeito. Não. Contraria Perfeito. O que a gente já resolveu. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto, item 11 da pauta, projeto de lei número 2267-2023. De autoria dos deputados Fábio Silva, Rodrigo Bacelar, Brazão e Rosenberg Reis, que autoriza o Poder Executivo a criar a Fundação para Proteção e Defesa dos Animais e da Outras Providências. O parecer é pela constitucionalidade com emendas em discussão. Para discutir. Presidente. Como relator aqui, antes da discussão, deputado Luiz Paulo, se me permite, deputado? Pois não. Na realidade, o parecer foi anterior a algumas medidas que a gente já vinha tomando, a criação de órgãos públicos é competência do Poder Executivo. Portanto, deveria ser através de lei de mensagem do Poder Executivo. Nesse sentido, eu gostaria de trocar o parecer para transformá-lo em TIL, uma inconstitucionalidade pela transformação em indicação legislativa. Presidente, eu pedi para discutir porque mesmo do anterior, o mérito é incontestável, mas criar uma fundação gera despesa. Além do mais, organização do executivo, vazão de competência. Tá?
Só isso já bastava para ser inconstitucional. Né? Mas o deputado transformou em tio. Acho até que vai ser difícil, né? Como é que o governador, com o regime do jeito que está, vai justificar aumento de despesa continuada numa fundação? Deveria ser uma TIS. Não, TIS ele não pode. Não pode. Ele não pode criar uma fundação sem ser por lei. Então vamos tô acompanhando, fazer inconstitucional. Não, estou acompanhando o relator. Ele botou tio já. Estão votando o parecer, o novo parecer do deputado Rodrigo Amorim pela inconstitucionalidade para transformação e indicação legislativa. Pois é, estou acompanhando. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o novo parecer do deputado Rodrigo Amorim. Item 12 da pauta, projeto de lei número 2453 de 2023, de autoria do deputado Vitor Júnior, que institui normas para o transporte de animais realizado por estabelecimentos comerciais e prestadores de serviço no estado do Rio de Janeiro. O parecer é pela constitucionalidade com emenda. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Item 13 da pauta, projeto de lei número 2508 de 2023, de autoria do deputado Marcelo Dino, que estabelece a prática de desenvolvimento sustentável na atividade cemiterial no âmbito do estado do Rio de Janeiro. O parecer do deputado Rodrigo Amorim é pela inconstitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Invasão de competência. Perfeito. Também. Invasão de competência. Perfeito. Invasão da competência do município. Competência municipal. Do mundo dos mortos, né? Duas competências. E olha, essa aí é, essa é sagrada, essa aí. Vai se meter com esse negócio aí para você ver. Não, é federal também, né? E tem 14 da pauta, projeto de lei número 3.084 de 2024, de autoria do deputado Anderson Moraes, que altera o anexo da lei número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a instituição da semana Eu Freio para os Animais e da outras providências. Parecer é pela legalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. O título é estranho, né? Aprovado. É. Eu freio para os animais. É para não atropelar, de repente. Né? É, porque para não atropelar os animais. Agora eu já vi, inclusive, algumas placas, assim. Alguns... Agora que eu entendi. No carro. Agora que eu me. O senhor já dirigiu, assim, na frente tem lá assim, eu freio para os animais. Não está bem explicado. É isso. Porque eu estava querendo entender que estavam querendo frear os animais. É frear o carro. Nesse caso, são animais de quatro patas, então eu freio para eles. Animais de quatro rodas. É que devia ser eu freio para o veículo. Eu devia ser eu freio o veículo para os animais. Isso, eu também demorei. Nós fazemos isso em plenário. Item 15 da pauta, projeto de lei número 3.135, de 2024, de autoria da deputada Marta Rocha, que proíbe cirurgias estéticas, tatuagens e implantação de piercings em animais e dá outras providências. Parecer é pela prejudicabilidade face à lei número 3.900, de 19 de julho de 2002. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Item 16 da pauta, projeto de lei número 3.260, de 2024, de autoria do deputado professor Josemar, que declara o vira-lata caramelo como patrimônio cultural imaterial do Estado do Rio de Janeiro. O parecer é pela juridicidade. Em discussão. Muito boa. Eu discuti muito boa a lei do deputado professor Josemar, pedirei com a autoria. Tem um caramelinho aqui no... Ele que me chamou de bulldog sem de fralda. Então, né? Por isso. Ah, é o mundo da avó. O mundo é um negócio. Daqui a pouco vai ter o dia do bulldog. Esse dia vai chegar. Tá vendo, hein? Isso aí. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado.
Item 17 da pauta. Eu queria ressaltar, antes de colocar o item 17, se, como nós temos aí mais 10 minutos, ou talvez menos, para terminar o nosso horário da CCJ, se há alguma... Acho que não vamos conseguir fazer toda a pauta. Se há alguém que gostaria, algum deputado que quer destacar algum projeto que gostaria, sim, de ser votado. Eu gostaria do 4854. Então, chamando os trabalhos à ordem... Vamos, vamos cantar aqui o 48 e... 54. 54. Catando a sugestão do deputado Carlos Mink. Então, gostaria de colocar em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Então, chamando os trabalhos à ordem e para alterar aqui, ler o 48 da pauta. É o projeto de lei número 2665, de 2023, de autoria do deputado Carlos Mink, que autoriza o órgão ambiental competente a formalizar em regime de mútua cooperação parcerias com entidades do terceiro setor para consecução de prevenção e combate ao incêndio florestal e da outras providências. Deixa eu só ver quem é o parecerista aqui. É a relatora, é a deputada Élica Takimoto, por favor, seu parecer. Parecer pela constitucionalidade, presidente. Em discussão. Presidente. Deputado dos Paulo. Os meses que estamos vivendo acentua a propriedade do projeto, né? Que acaba a chuva, a nossa outra peleja são as queimadas. E já estão com grande intensidade. Então, o projeto... No meu entendimento, é oportuno. A única coisa que me falta, que tem ao deputado Carlos Mink, que tem de sobra, mas falta a mim, é confiar no terceiro setor, né? Que ele vai ajudar mesmo, né? Mas a proposta é válida. Deputado Luiz Paulo e deputados da CCJ, muito rapidamente. Nós fizemos, deputado Amorim, uma audiência pública a... poucos dias atrás, se não me engano, sexta-feira, sobre esse tema. E estava lá o IBAMA, o INEA, os bombeiros, etc. O plenário tinha mais ou menos umas cerca de 100 pessoas, 90 eram brigadistas. O que são esses brigadistas? Quem mais combate os incêndios? O que são esses brigadistas? Geralmente foram bombeiros militares, se aposentaram, se afastaram e organizaram grupos na Pedra Branca, na Baixada, em tudo que é lado, fazem exercício, estavam uniformizados. Você entrava na audiência, deputado Amorim, via todo mundo uniformizado com camuflado, etc. Você pensava que era exército. Não, não era exército, eram brigadistas, e tinha... Dos 100 que estavam no plenário dessa audiência, há 5 dias atrás, 80 eram brigadistas uniformizados, uniformes deles, em suma. Então, tem muita organização. E depois participou dessa audiência um coronel nacional, top de combate ao incêndio, dizendo que esse tipo de cooperação, vários estados estão fazendo com sucesso, reconhecendo esses brigadistas que não recebem... Me permite a parte, deputado Mink? Claro. Agora, recentemente, acho que ainda está tendo combate do Corpo de Bombeiros lá em Itatiaia. Está tendo. E há um grupo similar a esse que Vossa Excelência fala, na Floresta da Tijuca, que faz um trabalho brilhante... Exatamente. E sem acesso a recursos públicos, que poderia otimizar muito mais e preservar muito mais. Então, parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa. É exatamente isso. Exatamente. Deputado Carlos Mink. Eu acredito profundamente no voluntariado. O Rio Grande do Sul deu um exemplo, mais um, marcante, excepcional. Também acredito nos brigadistas. Eu fico na dúvida, é que o senhor focou em OSCIP, organização social, né? Mas eu acho que só esta abordagem ela já é auspiciosa, porque não tem tragédia ambiental nenhuma que o poder público possa dar conta solitariamente. Não só disso. E o que a gente precisa também, em termos de cidade sustentável, é exatamente uma solidariedade orgânica.
E os brigadistas são uma solidariedade orgânica. Porque não é qualquer um do povo, sem nenhum treinamento, que tenha essa habilidade de apagar incêndios em florestas e matas. Presidente, só para parabenizar a iniciativa do deputado Carlos Mink, porque, inclusive, recentemente, nós aprovamos em plenário uma utilidade pública para uma brigada ambiental de Angra dos Reis. E eles fazem justamente esse trabalho. Esse tipo de trabalho. Esse tipo de trabalho. E aqui no seu projeto, nessa cooperação, você menciona o marco regulatório, né, que fala em chamada pública, né, para que sejam firmadas, inclusive, essas cooperações. Então, né, eu queria só parabenizar, porque eu acho que vai acrescentar, somar ao trabalho, né, que o próprio Estado já tem por responsabilidade fazer. Presidente. Fazer um questionamento do deputado Carlos Mink, a ideia é muito boa, de fato, e talvez, não sei se pela técnica legislativa seria mais adequado, mas talvez fazer, inclusive, menção, se Vossa Excelência permitiu uma... Não votou ainda, né? Só apresentou não, parecer. Só discussão. De repente, fazer uma emenda aqui, já autorizando ou apontando, por exemplo, o FECAM como fonte de custeio para esses convênios. Tem tanta porcaria que o FECAM paga... Algo, claro, dentro de uma regra, dentro de um edital específico, para preservar, obviamente, o erário e a boa prática, mas, eventualmente, apontar o FECAM como uma boa fonte de custeio para isso. Eu sou de acordo. Estou de acordo com a sugestão. Quem é o relator? Com quem essa é relator? Emenda aditiva. Deputada Élica. Não é só boa, porque é obrigatório. É necessário. O FECAM é para isso. Se Vossa Excelência puder incorporar, então, ao seu relatório, uma emenda pela constitucionalidade com emenda, para apontar o FECAM e por força de lei, poder ir lá. Como fonte de financiamento, de recursos para isso. E aí, vou ser mais ousado. Vossa Excelência, se a gente puder transformar um projeto num projeto impositivo, verdade, criando um programa impositivo, com prazo para abrir edital para isso e tal, também beleza, considero que é pertinente. Eu acho pertinente. Então, deixa de ser autorizativa, que, aliás, a gente já tinha dito que não seria. Né? Já me voluntario para apresentar essa iniciativa da Floresta da Tijuca, no Alto da Boa Vista, que conheço bem, para ser uma das candidatas ao recurso. Mas olha só, Mink. Você não está autorizando o Poder Executivo. Você está autorizando o órgão ambiental. Por isso que eu não criei nenhum tipo de questão. Porque o Poder Executivo não precisaria dessa autorização para firmar parceria, verdade, convênio nenhum. Mas como você autorizou o órgão, eu achei correto, pertinente. Anual, entendeu? Deputado Mink, se me permite, ainda na discussão embalada pelo deputado Luiz Paulo, é criar uma lei mesmo, com edital aberto num período X do ano, obrigando a fazer uma abertura de edital nesses termos para cooperação de entidades e dentro do FECAM. E teria transparência. E teria total constitucionalidade, porque ele estaria legislando sobre o meio ambiente, que é competência comum. Deputado Mink, nós estamos estimulando Vossa Excelência a legislar sobre o meio ambiente, lhe dando o recurso necessário para isso, o aval da CCJ. Está tão tímido nesse tema. Eu não sei mais o que falar. Vossa Excelência, que Vossa Excelência está começando nesse assunto. Melhor do que isso, só a gente botar um uniforme e apagar o fogo por aí. Acho que o deputado Mink exagerou no canabidiol hoje, está anestesiado. Muito calmo. Está letárgico. É. Então, a sugestão, na verdade, é alterar o parecer da deputada Élica para a constitucionalidade com emendas, alterando a ementa também, não é? Porque a ementa está como autoriza, seria obriga o órgão ambiental competente. Obriga é ruim, obriga é ruim. Porque dispõe sobre. Dispõe. Dispõe sobre a obrigatoriedade? Dispõe sobre a formalização. Sobre. Dispõe sobre a cooperação. Sobre a cooperação, perfeito. Dispõe. Deputada Élica, ok? Ok, ok. Alterando então a emenda e também fazendo as emendas propostas no corpo do projeto. Então, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, alterado o parecer. Presidente, pois não. Pedi vênia a Vossa Excelência para me ausentar. Vou lá no nosso presidente, que hoje embarca para Brasília. Sim. Tem algumas demandas aí para resolver. E dizer que
Estou satisfeito e já começo a me acostumar com Vossa Excelência me substituindo. Que isso se torne uma praxe daqui para frente, de preferência a partir do ano que vem. Muito obrigado. Obrigado, deputado Rodrigo Amorim. Isso é uma profecia. O pessoal me arruma cada um, né, irmão? Não falar nada. Eu sei. Ah, para encerrar, então. O 54. 54, chamamos de trabalho da ordem. É na sequência, o mesmo tema desse anterior, mas é um sistema que também foi discutido nessa mesma audiência pública. Então, item 54 da pauta, projeto de lei número 2.667/2023, de autoria do deputado Carlos Mink, que institui o Sistema Estadual de Prevenção e Combate a Incêndios Florestais, o Plano Operativo Decenal de Prevenção e Combate a Incêndios Florestais e da Outras Providências. O parecer do deputado Vinícius Cusolino, que nos autorizou a dar o parecer, é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Presidente, só para informar que nessa audiência pública, o INE e os bombeiros fizeram várias sugestões boas, mas aí a gente pode incluir numa comissão de mérito. Boas, porque está a coordenação dos bombeiros, o INE queria uma coordenação conjunta. Sim. Vários outros pontos que foram sendo, a gente anotou tudo. Então, não é pela, quer dizer, é pela constitucionalidade e as emendas que foram sugeridas e aprovadas nessa audiência, a gente vai tentar colocar, por exemplo, na Comissão de Meio Ambiente. Perfeito, perfeito. Ou existe um local para fazer emenda de plenário. Também pode ser. E Vossa Excelência está autorizada a fazê-las. Obrigado. Alguém mais quer fazer uso da palavra? Então, dado ao entardecer da hora, não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada esta sessão da Comissão de Constituição e Justiça. Muito obrigado a todos.